Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Vamos começar aqui mais um vídeo da obra, né, aqui da casa. Vou mostrar pra vocês tudo, né, que está mudando, porque tem muita coisa pra mostrar. Eu fiquei fora esses dias, né, porque eu tava viajando. E aí tem bastante coisinha que mudou e eu queria mostrar pra vocês. Gente, meu cabelo tá duro bem aqui. Sempre que eu... Ai, meu Deus, sempre que eu durmo ele fica assim, duro. Só aqui. Enfim. Vamos pro vídeo de hoje, que tá bem legal. A gente tá com o plano já de se mudar essa semana, assim que ele fazer a instalação do piso. E nós escolhemos, né, uma pedra de mármore que fosse, né, bonita. A gente queria a branca, mas todos os marmoreiros, sei lá, que a gente fez o orçamento, todos falaram que a pedra branca mancha com o tempo. Então a gente preferiu colocar a pedra escura mesmo lá na cozinha aqui. Porque, gente, né, ficar tudo manchado, eu fico imaginando que realmente deve ficar, porque até minhas taubas de cortar as coisas, assim, fica manchado. E aí você não pode colocar nada ali em cima, que qualquer coisinha já mancha. Tem que ter muito mais cuidado, né, com uma pedra branca, que é muito bonita, né? Mas a gente quis essa daí mesmo, a normalzinha comum, que é a mais escura, que é linda também. E os meninos chegaram, né, pra fazer a instalação da pedra, então foi tirado tudo ali que tava na cozinha e ficou assim, ó, tudo limpinho pra eles começar a fazer o recorte. Gente, esse recorte parece estar torto, né, mas a pedra não fica torta, não. Eu achei, eu falei, o povo também vai achar, enfim. Aí ele tava fazendo todo o recorte ali, enquanto um fazia, o outro limpava toda a sujeira, porque suja bastante, né, porque querendo ou não, eles cortam a parede, né. Tanto que eles até perguntam, né, se tem algum cano, enfim, essas coisas. Aí eles estavam finalizando ali. E, gente, essa cozinha eu acho que era a que tava faltando só, porque de resto já tá tudo pronto, tá, gente? O nosso quarto só que falta pintar, só que não dava pra pintar antes de fazer esse recorte aí, porque ele suja bastante. Ali a área, né, do quarto, enfim. Mas, olha só, eles fizeram um recorte em toda a parede que vai o mármore. A gente decidiu fazer o mármore em V, né, pra fazer os armários também. E aqui ele já tinha sentado, gente, o piso lá da área de fora. Esse daí foi o piso que a gente escolheu. Tá bem sujo, né, porque obviamente eles pisam ali, enfim. Mas olha só, eu amei esse piso. Ele não é, tipo, lisinho. Mas também não é antiderrapante, né. E eles finalizaram também, né, a parte do banheiro ali. Essa bancada aí, gente, eles não finalizaram ainda, ela é o que falta ali, mas a gente falou pra eles dar prioridade pra dentro da casa, porque a gente tá agoniado com as nossas coisas lá na área. Gente, não dá pra achar nada. Eu quero um perfume, não sei onde que caixa tá. Eu quero um sapato, eu não sei que caixa tá, então por isso que a gente deu prioridade. Mas a área ali, ela está semi-pronta, ela ficou ótima, maravilhosa, eu amei, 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 amei demais. Depois que estiver limpinha, tudo organizado, vai ficar melhor. Eles passou massa aqui, ó, no teto, nas paredes. A gente não quis, né, piso até no teto, tá, gente? A gente quis até aí só mesmo, que é o suficiente. Aí que a gente vai pintar. Ali vai fechar depois, né? Mas ficou assim. Já instalaram aqui também, ó, o nicho que eu falei pra vocês, que aqui vai ser o box, né? Ali o chuveiro. Box, banheiro, passou tudo aqui, logo já termina essa parte aqui também, porque aí é só aqui mesmo que tá faltando, tá, gente? Pra gente se mudar, e ele também passou. Finalmente, o cara veio, instalou a pedra, aqui vai ser o cooktop, ele nem deixou a abertura, né, pro cooktop, até esquecemos. Mas aqui é o cooktop. Aqui tá a pia, né? Lavar uma loucinha, olhando essa vista. Aí tá tudo sujo, né, gente? Obviamente. Aqui a bancada. Graças a Deus vai ter bastante bancada, ó. Então, ficou assim. Depois a gente vai dar uma limpada, porque ó, sujou bastante. Mas a bancada tá aqui. Agora vai ser os armários planejados, né? Que vai colocar. Ele fez também aqui a borda, né, daqui, ó, essa bordinha aí. Aí vai vir o piso, tá, gente? Pra quem tava perguntando, sim, a gente vai colocar piso na parede, nessas paredes aqui. Tudo vai colocar o piso e depois vai vir o armário planejado. Eu acho que hoje à noite ele coloca, porque a gente
Já quer que coloca, né, logo o piso daqui, pra finalizar aqui, por dentro. Certo? Mas agora eu vou dar uma limpada aqui também, né, depois. Gente, aqui quase não dá pra ver, né, a divisão. Mas ficou maravilhoso. Esses pau aí, eles deixam aí até que dia? Pedro limpou aqui. Só o básico, né, gente? Porque eles ainda vão assentar o piso, né? Nas paredes. Aí depois que assentar o piso, aí já finalizou, né, aqui. Aí o cara já pode passar a massa e pintar e a gente se muda. Vou beber, calma. Esperar também pra colocar o cooktop aqui. Decidimos fechar essa janela aqui. Conversei, né, com uma arquiteta e tem como, né, o banheiro ficar sem mesmo. É, com a ventilação, né, fake, né, não é uma ventilação natural, é uma fake pro banheiro. Então a gente vai comprar essa que nem do closet lá. E é isso, tá? Porque achamos melhor e é isso, tá, gente? Aí a pessoa, ah, isso é melhor, isso é melhor. A gente sabe o que é melhor pra casa da gente, porque é a gente que vai morar aqui. Então eu achei necessário e é isso. Aí fechamos aqui, ó, com isopor. Porque se um dia a gente quiser abrir, né, quem sabe. Aí vai passar só a massa e é isso. Lá no apartamento que eu morava, né, era assim, os negócios de ar. Eles fechou com isopor assim, passou massa e depois eu só abri, tipo, quebrando assim, coloquei o ar lá. Aquele ar também de janela não dá pra colocar aqui, gente, porque esse quarto aqui, ó, não tem onde colocar ele aqui. Eu não vou colocar aquele ar aqui, ó, na janela. Não tem onde colocar ele aqui na brinquedoteca, então eu tô vendo se eu vendo ele, tá bom? O ar que era lá do apartamento. O Pedro vai fazer uma faxina aqui no quarto das meninas, porque tá bem sujo, ó. Porque, né? Enfim, vamos fazer uma faxininha aqui, já guardar uns produtinhos delas aqui no guarda-roupa. E furar já ali onde que vai o dossel dela. Ele, falar pra ele lá pegar. Porque senão, né? Já sabem. Dê um oi pra câmera. É só o tamanho do buraco da broca. Ele acabou de colocar ali, ó, o dossel. Aí falta só a cortina dele. E depois a gente coloca. Aí a gente vai limpar ali. Na verdade, a gente vai arrumar essa cômoda. Olha como tá suada. Acabamos de arrumar aqui a cômoda. Ó. Agora não tá mais mexendo, que nem tava. Tava parecendo que tava meio bamba. Aí tá assim. Aí a gente vai varrer aqui atrás. Aqui tá uma sujeirinha. Pra gente começar a limpar aqui o chão. Uiu. Comprei esse rodo aqui e o Pedro vai mostrar como funciona, porque ele já teve um rodo desse, ele falou. Ele era dono de casa, né, gente? Mas se esqueceu disso. Até hoje ele é escravo de dono de casa. É lá atrás primeiro. Aí o móvel ele molha, né, no caso a casa, e depois ele seca, gente. Muito inteligente. Mostra ele secando aqui. Dentro do balde. Você aperta a alavanca, ó. Ele sai a sujeira. Aí fica limpinho, ó. Limpando aqui atrás do móvel da neneca. Gente, finalizei de limpar aqui, ó. Eu tô sem tripé, por isso que eu não filmei pra vocês.
Mas essa cabeceira vai ficar aqui, né? Vocês sabem. O ventilador tá ali dentro ainda. Mas olha só, o chão ficou limpinho. Só tô esperando ele secar. Eu mostro mais direitinho pra vocês, mas tá perfeito. Comprei esse tapete aqui pro quarto das meninas. Eu vou abrir ele depois pra mostrar pra vocês. Porque ele é bem bonito. Assentaram aqui o piso da garagem, olha. A gente escolheu esse aqui para a garagem. Ainda não passou o rejunte, né? Aqui nessas laterais. Porque ainda não terminou ali, ó. Tá? Por isso que ainda não passou. Mas eu gostei bastante. Parece que vai chover. Ó. Garagemzinha. E olha só o que eu falei pra vocês. Esse aqui, ó. Que é um negócio pra escorrer a água, tá, gente? Fora, fora.